Nem está a dar vida a mim. Eu, a mim não me consegue apanhar a mim o sniper. Tenho que estar a dar pedra. Ah, tens é que mandar primeiro isso para o É isso, sniper. é Eu. isso. É isso. Primeiro mandei eu martelo para o sniper. Então lá os dois. Então os dois, vão, Luís, Gil, manda. Vão os Olha, dois, estão olha, foge, fodidos. foge, toma! O sniper com o caralho. O outro também vai. Olha na Já porra. foi, já Oi, foi, foi. estava a ver. Grava essa. Grava essa, como depois mandares.